Ei, macaco louco, esta é a tua resposta? Oh, se esta é a minha resposta, bom, é claro, esta é a sua pergunta, não é? Sendo esta a resposta que eu estou pensando em dar, é óbvio que esta é a minha resposta. O que você está querendo dizer? Que a pergunta que você me fez é se é a minha resposta, se é essa mesmo. Eu definitivamente vou escolher essa resposta, porque eu tenho certeza de que foi... Você ainda tem mais uma vida, macaco louco. Gostaria de usá-la agora? Oh, macaco louco tem que pensar, porque se esta é a minha última vida... Eu não terei mais nenhuma vida para usar quando eu precisar, porque eu já terei usado todas. Então, você está mesmo me perguntando se eu gostaria de usar a minha última vida, não é isso mesmo? Então, despeço. Quer chamar alguém para te ajudar? Chamar? Claro, chamar! Ora, eu poderia chamar alguém e o telefone iria tocar na casa deles e eles iriam dizer, alô! Eu poderia perguntá-los se a minha própria resposta para essa pergunta que eu não consigo dar é a certa. E aí eu ia pagar um... Minha nossa, dá pra acreditar nesse cara? Peraí, o tempo já se esgotou, parem o relógio!